Gemidinho de bebê é normal? Ó, ela tá gemendo, a Lívia tem 2 meses e tá aqui, fazendo gemidinhos. Então, tem 2 tipos de gemidos. Esse gemidinho dela aqui, que ela tá reclamandinho assim, geralmente é quando o bebê tá em sono leve, ela acabou de dormir, então é mais agitado esse soninho do bebê. O bebê pode sorrir, fazer caretinha, dar uma gemidinha, mexer pra lá e pra cá, mas tá dormindo. Agora, quando o gemido é contínuo o tempo todo durante o sono, é preciso levar para o pediatra para poder avaliar, porque pode ser alguma questão na respiração do bebê, o bebê pode estar com bronquiolite ou coisa do tipo, ou pode ser até alguma questão de refluxo, o bebê pode estar desconfortável por algum motivo, por isso os gemidos. Mas quando é uma reclamaçãozinha assim, só na sono leve e depois para, né, faz um pouquinho e para, não precisa se preocupar que é normal quando o bebê está entrando no soninho. Seu bebê não dorme no berço? Então clica no link da bio para receber o e-book gratuito Por que meu bebê não dorme no berço? Lá eu conto os 5 principais motivos do porquê isso geralmente acontece e como resolver.